E se eu te disser que eu encontrei um aspirador de pó profissional, sem fio e por menos de R$ 30 na Shopee? Eu sei, parece mentira, mas dá uma olhada nesse vídeo mostrando a funcionalidade dele. Por apenas R$ 28,90, hoje você consegue aspirar o carro e a casa facilmente. Lembrando, sempre tomem cuidado com os produtos piratas da internet. Esse produto que vou deixar para vocês foi testado e aprovado por mim mesmo. Dá uma olhada na chuva de comentários positivos, aproveita e compra já o seu. Vou deixar o link na descrição e nos comentários para vocês. Já utiliza ele para limpar o carro que sua mulher está pedindo há 15 dias. E me segue para mais achados como esse. Obrigado e Deus abençoe a todos vocês.